Olá, sejam bem-vindos. Está aí o Upside Down no ar para vocês aí de casa. Hoje no programa eu vou dar umas dicas super interessantes para vocês sobre arandelas e balizadores. Essas peças incríveis para a gente utilizar na nossa iluminação. E também na sequência eu vou mostrar um pouquinho do andamento do meu ambiente da Casa Cor 2018. Fiquem aí que o programa de hoje está cheio de novidades para vocês aí de casa. Olá, gente! Hoje, novamente, o quadro Super Dica. E eu vim aqui na Luminari, a loja parceira aqui do meu programa Upside Down, mas também porque ela tem uma infinidade de produtos. E hoje eu quero mostrar quais para vocês as arandelas e os balizadores, que são diversos e é eles que dão um efeito visual incrível para os nossos projetos. E as arandelas e balizadores? O que é arandela? O que é balizador? Arandela é essas peças que a gente coloca na parede, do lado de um espelho, num painel. E os balizadores são peças que nós colocamos mais na parte abaixo para marcar a nossa circulação. Então aqui eu quero mostrar umas peças bem diferenciadas para vocês, ó, dessas arandelas. Tem diversos estilos, olha como ela dá efeito para quem quer uma luz mais tênue. Algumas mais limpas. Eu tenho outras arandelas mais trabalhadas, como essa aqui. Eu tenho essa também. Daqui a pouco eu quero ter só um ponto de iluminação bem discreto. A gente pode botar essa quadrada aqui, ou também uma de vidro, ou daqui a pouco a gente tem uma altura maior, a gente quer verticalizar. Nós podemos trabalhar com essas maiores aqui, super verticais. Essas luminárias aqui eu gosto de trabalhar bastante, essas arandelas, especificamente às vezes em muros, que a gente tem uma iluminação para baixo e para cima. Então no muro ela dá um efeito visual incrível. E olha só, nós podemos trabalhar com elas também mais clássicas, como essa aqui que vocês estão vendo. Essa aqui também são mais limpas e elas funcionam. Essas aqui funcionam tanto como arandelas, como balizadores também. Uma outra dica que eu quero dar para vocês sobre arandelas é que nós temos dois tipos, pelo menos eu divido em tipos. As arandelas mais técnicas, que são aquela que eu só quero o efeito da iluminação, mas que a arandela seja o mais discreta e limpa possível. E as arandelas mais estéticas, né, que vão dar o efeito tanto da iluminação quanto da própria arandela também. Por exemplo, olha só, essa aqui, ó, é uma arandela mais técnica. Ela é limpa, ela só vai te dar um efeito na luz de frente, que tem uma luz para baixo e uma luz para cima. Já, por exemplo, essa arandela, vamos ver uma outra aqui, ó. Essa arandela aqui é uma arandela mais imponente, é uma arandela mais estética. Onde aqui eu estou dando mais efeito para a arandela do que propriamente para a iluminação. E uma dica super interessante que eu quero passar para vocês agora é a respeito dos balizadores. Olha só, essas peças aqui são os balizadores que eu estava comentando com vocês. É aquela iluminação que ela faz a marcação da nossa circulação. Nós podemos utilizar em área interna, em áreas externas. E olha só que interessante, nós temos todos os modelos, os mais pontuais, que é só um pontinho, que dá uma iluminação voltada para baixo, com uma forma bem limpa. Tem essa aqui também, que tem essa parte aqui, ó. Tá vendo? Ela tem um trabalhado, que a iluminação é para baixo. Essa aqui é uma peça um pouco mais saliente, com a iluminação para cá. Aqui também é uma peça, ó, super delicada, que ela só tem um ponto de iluminação. E aqui, ó, eu deixei essa peça aqui aberta para vocês verificarem a profundidade que a gente precisa quando a gente vai colocar o balizador. Alguns balizadores precisam dessa profundidade. A gente daí, no caso, a gente pode trabalhar embutido na parede ou fazer um painel de marcenaria como esse. Então aqui na Luminari nós temos essas peças incríveis para compor perfeitamente o projeto que você deseja. Então não deixe de vir aqui na Luminari para ver todas essas novidades incríveis que a Luminari tem, tanto de arandelas quanto de balizadores.
tapetes que marcam. Império Persa Home Design. E hoje eu estou aqui na obra do meu ambiente da Casa Cor 2018. Esse aqui vai ser o meu acesso principal aqui do meu ambiente. E o meu ambiente, eu posso dizer, eu vou fazer homenagem a um casal da mídia muito conhecido aqui na região sul do Brasil, Santa Catarina, Paraná e também Rio Grande do Sul, que é a Rodaica e o Fetter. A Rodaica, que você se lembra, tinha um programa aí na EBS, e o Fetter, é óbvio, todo mundo conhece ele do programa na Atlântida, do Pretinho Básico. Então, esse ambiente vai se intitular... Então, esse ambiente vai se intitular Estar Relax, do Fetter e da Rodaica. É um ambiente que eu vou fazer só para eles curtirem só a dois. Vai ser um spa. Então, um pouco que eu quero mostrar para vocês aqui, vocês já estão vendo aqui que o piso é um piso com esse cinza mais rajado, parece um cimento, que são peças da Eliane de 60x1,20. E aqui vai ter um recanto especial da Rodaica, que eu me intitulei Rodaica Box, ou a caixa da Rodaica. E olha só que legal esse revestimento aqui da Eliane, 29x29 cm. E tem essas peças, que na realidade, essas peças são todo um kit que ela já vem específico. Eu escolhi dois tipos, que aparece o flamingo e também uma outra peça que tem essa vegetação, a costela de Adão. Então, como a Casa Cor esse ano ela está toda voltada para a parte da vegetação dentro da nossa casa, essa peça aqui eu achei super interessante trazer. Eu não posso não deixar de mostrar para vocês o investimento que vai na base ali da parede, onde eu vou ter uma banheira especial só para rodar. Eu vou botar esse piso em tons de rosa, 80x80, como vocês estão vendo ali agora, tem aqueles flamingos no tom de rosa. Então ele vai dar uma composição super interessante àquele recanto. Aqui também vocês estão vendo que toda a linha elétrica já está pronta. Eu não vou ter gesso esse ano, eu vou ter toda a minha estrutura em marcenaria, uma marcenaria toda rajada que está chegando logo logo, eu vou mostrar para vocês. E olha só esse recanto aqui, onde eu tenho toda a estrutura aqui, onde eu vou ter a minha lareira embutida aqui também. Essa pedra aqui, quem me forneceu foi a Qualitar. Essa pedra chama Donatello, é o Donatello acetinado. Ela tem um rajado todo acinzentado que eu achei super interessante. Então hoje eu quis mostrar para vocês um pouquinho do que está a obra aqui da Casa Cor. E logo logo, no dia 22 de julho, a Casa Cor abre as portas para você poder visitar e ver as novas tendências super atuais e super importante aqui do Rio Grande do Sul. E esse foi o Upside Down então dessa semana. Espero que vocês tenham gostado bastante das dicas e novidades que eu passei para vocês hoje no programa. Então fiquem bem, até semana que vem. E se você também quiser acompanhar nós nas redes sociais, está aqui o meu Facebook e também o Instagram do programa. Fiquem bem e até semana que vem com mais um Upside Down para você aí de casa.